trilhazinha aqui, ó. É, vocês acham? Pela trilha, que eu vou cair. Ah, é trilha, hein? Vamos pela trilha. Sossega aí. Caralho, velho. Aqui é osso, hein, mano. Você tá maluco, mano. Tava demorando. Aí, ó. Ajudar o Toninho lá. Aí. Uma sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Não se preparou. Você já se banhou na queda de uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. O início e o fim, a noite e a... Eu sei! Mano, a magia desse lugar é muito diferente, cara. Isso que você falava eu não entendia, mano. Diferente, mano. A energia tá super boa, tá, cachorro pra todo lado, cachorro vem, fica na trip, vai. Madrugada, oh, a polícia, o ladrão e a planta que não foi desviada. Você não viajou, não é problema meu. Todos têm a nossa paz, mas temos Deus à nossa volta. Oh, e clamo para ter algemas apenas no nosso amor. E clamo. E aí, jacaré? E aí, jacaré? Crocodilo Dandy! Ai, caralho. Tem surf, tem cachoeira, tem churrasco, tem peixe. Para ter algema, apenas o nosso amor. Oh,
uma cachoeira, sentindo a sensação da sua alma sendo purificada por inteira. Com certeza. Trilha da cachoeira da pedra que engole. Trindade, Paraty, Rio de Janeiro, Brasil. Agora a gente está saindo da cachoeira. Qual cachoeira? De Trindade, da pedra que engole. Saindo, esse é o visual que a gente tem, que é a Praia do Meio. Um dos lugares mais bonitos que a gente conhece daqui. Você já se banhou? A positiva vibração, oi, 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 oi.